Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Nesta quinta-feira, hoje dia 12 de janeiro de 2023. A partir de agora, você interagindo aqui junto conosco através do nosso WhatsApp, que é o 997-82-4426. Está aí na tela, 997-82-4426. Tem indicações de reportagens, problemas aí no seu bairro, na sua rua? Envie vídeos, envie imagens para este número, a sua denúncia, o flagrante, aqui no Jornal da TV SB Notícias. Vai compartilhando aqui a nossa edição de hoje, se inscreva aí no nosso canal, clique no gostei e ative o sininho, tá certo, meu povo? Vamos em frente, que atrás está cheio de gente. É quinta-feira. Olha, atenção, Davi, atenção, nosso Davi, olha aí, ó. Uma moça de 43 anos, é isso? Tem a imagem aí, né? Ela caiu no buraco, é isso? Daqui a pouco você vai acompanhar esta reportagem, né? O buraco ali na avenida é uma cratera enorme. Ela estava indo trabalhar quando ela não viu o buraco enorme, sem sinalização. Caiu, foi socorrida por moradores e ficou desse jeito. Põe a foto da... Aí, ó, olha lá como é que tá, ó, tá assim, ó, né? Choveu muito, né? Choveu muito, a água levou parte da terra que estava tapado, o buraco, mas não tinha nenhum tipo de... Não tem, vocês estão vendo sinalização aí ou não? Não? Então, é isso mesmo. 5 horas da manhã, essa moça passando por aí, olha só como é que ficou a calçada também totalmente obstruída, né? Sem direito do cidadão ir e voltar, vir e ir, não tem como. Olha como é que quebrou o braço da moça. Daqui a pouco nós trazemos detalhes aí desse caso aqui em Santa Bárbara do Oeste. Pode voltar para mim aqui, Davi, por gentileza, porque veja só, uma situação lamentável, né, que a gente vai relatar daqui a pouco. Eu quero aqui parabenizar o trabalho da Guarda, né, Civil, da Polícia Civil da cidade de Capivari, porque vejam só, um carro furtado em uma área rural de Capivari na manhã de ontem, foi isso? É, traz o detalhe, imagens aí da Polícia Civil pra gente, fazendo a apreensão, a recuperação do carro, né? Recuperado em menos de 20 minutos pela Guarda Municipal da cidade de Capivari. Os guardas tomaram conhecimento do furto do veículo por meio do centro de operações. Me fez lembrar agora aqui o guarda que foi executado naquela ação de carga roubada na cidade de Capivari, né? Ó, os meninos, eles se arriscam demais, né? Olha aí, mas faz um excelente trabalho. Parabéns à guarda municipal lá da cidade. Olha, o patrulhamento foi iniciado no KM6 da rodovia que liga Capivari até a cidade aqui de Santa Bárbara do Oeste, na rodovia Américo Emílio Rome, e na ocasião em que o carro foi localizado escondido próximo a uma plantação. Carro esse recuperado em menos de 20 minutos. Impressionante, hein? Impressionante. É o trabalho da polícia, né? É o trabalho perfeito de inteligência da polícia, da guarda municipal lá da cidade de Capivari. Imagina aí, né? Você tem a informação de que um carro foi levado e a polícia encontra aí em menos de 20 minutos, né? Os caras fazem esse trabalho excelente. Precisa só de estrutura, né? Com certeza. Cidade de Sumaré. Um cavalo foi atropelado. Veja só. O cavalo foi atropelado e o animal morreu. Né? Pessoas envolvidas nesse acidente e o cavalo ficou lá estirado, esticado no meio da via. Acidente de trânsito esse deixou 2 pessoas feridas e 2 cavalos, são dois, né? 2 cavalos mortos em Sumaré nesta madrugada de quinta-feira. O motorista ficou preso nas ferragens. De acordo com informações, o acidente aconteceu por volta das 3 horas da madrugada na rua Fioravante Márcio. O motorista atropelou os cavalos e depois invadiu uma concessionária, né? Fez um estrago.
Isso me fez lembrar também um outro fato que ocorreu aqui em Santa Bárbara do Oeste, aqui na rodovia, né, Margarida da Graça Martins, que liga ao bairro Cruzeiro do Sul. Né? Cavalos também foram atropelados ali. A responsabilidade é do DR, sem sombra de dúvidas. Né? Claro, se o corpo de bombeiros for acionado, o corpo de bombeiros, a corporação, vai até lá. Mas é de responsabilidade principal, quando envolve rodovias, é do DR. É fazer, né, e resgatar esses animais. Assim também como qualquer força de segurança, ninguém vai cruzar os braços e não vai atender a solicitação. Mas essa rodovia aqui também, que liga ao Tupi, Caiobi, Cruzeiro do Sul, também muito perigosa, hein? Muitos animais soltos na pista. E tem que ter sinalização. Daqui a pouco nós vamos falar aí de uma situação aqui da moça que caiu no buraco porque não tinha sinalização. Então, tem que ter sinalização nos locais onde há probabilidade de aparição de animais, tá bom? Então, tá aí a gente relatando para você este fato lá na cidade de Sumaré, fato lamentável, duas pessoas feridas e dois cavalos mortos nesta rodovia. Olha, atenção, você vai compartilhando aqui o nosso jornal, coloca aqui o WhatsApp do povo, isso, tem reportagens, envia aqui para nós, ó, tem reportagens, envia aqui para nós, 997-82-4426, denúncias, me ajude o Nilson Araújo a fazer aqui o nosso programa, tá bom? Olha aí, 997-82-4426, manda o vídeo, a nossa reportagem, a nossa equipe vai receber aqui a sua indicação e eu vou fazer a reportagem junto com você. Teve paralisação ontem aqui em Santa Bárbara do Oeste, não é isso? Teve paralisação parcial das atividades funcionárias, das colaboradoras da saúde, na área da saúde aqui na cidade. Falta de pagamento pontual, era só o que faltava, né? Falta de pagamento, né? As trabalhadoras, as meninas que prestam serviço nos postinhos de saúde, nas UBSs, não tinham recebido pagamento até ontem. Né? E ontem, na parte da manhã, após o meio-dia, começou a cair na conta dessas trabalhadoras. Mas essa não é a primeira vez que ocorreu, não. Lá em março do ano passado também havia reclamações pela falta de pagamento, FGTS, né? Em outubro do ano passado voltou a ter essas denúncias aí, poxa vida. E ontem tivemos uma reunião, né, a Câmara Municipal, presidente aí, né, até o Legislativo, junto com representantes do sindicato, e a Prefeitura disse que estava em dia com repasse a essa terceirizada. Mas, por favor, Prefeitura, por favor, é terceirizada, né, vamos respeitar, né? O cidadão, vamos respeitar o trabalhador. Quem trabalha quer receber, meu. Volta para mim aqui. Quem trabalha quer receber. E nós vamos ficar de olho na situação aí, viu? Vamos ficar de olho. Essa empresa tem vários processos já, porque funcionárias que foram despedidas e até agora não receberam aí os seus direitos também. Há essa informação. Se o problema acontece uma vez, vai relevando, releva. Mas se acontece duas, meu irmão, não pode acontecer três, não pode. A moça estava indo para o trabalho, ela trocou o dia dela, ela falou, né, uma amiga dela que trabalha junto com ela, falou assim, olha, você pode ir no meu lugar, né? A gente pode trocar o dia, né, o dia de trabalho. Ela falou, né, sim, eu faço isso por você. 5 horas da manhã, a Fernanda, que tem 43 anos, ela estava, põe imagens lá do local, por favor, Davi. Ela estava indo, passando ali pela Avenida Antônio Moraes de Barros, é o bairro Vista Alegre, não estava para ver nada, estava escuro. E ela passou bem aí, ó, nessa cratera, né? E choveu muito, não tinha nenhuma sinalização e ela se esborrachou. Ela caiu ali, é sorte dela que um morador
a resgatou, tirou do meio da rua. Olha a situação. Vê se tem, se pode ficar assim um local desse, né? Olha a lixeira. Ela quebrou o braço, né? Teve que agora ser engessado. Ela quebrou a perna, fraturou a perna e o braço e vai ter de ficar sem trabalhar. Vai ter que aguardar aí o INSS, perícia, tal, etc. Agora eu pergunto para os órgãos, autoridades competentes. Veja essa situação dessa moça, né? Numa terça-feira de manhã, indo para o trabalho, escuro, 5 horas da manhã, e aí acontece acidente com ela. Ah, mas se tivesse sinalizado, poderia ter ocorrido, mas pelo menos estava sinalizado, né? Então, atenção, Departamento de Água, volta para mim. Departamento de Água e Esgoto de Santa Bárbara do Oeste. Atenção, terceirizadas. Eu não sei por que que demora tanto para tapar um buraco, né? Eu não sei por que que demora tanto. Faz-se a manutenção, demora-se de 2 a 3 meses para tapar o buraco, as pedrinhas ficam lá. Isso acontece aí na sua casa, no seu bairro? Manda aqui para a gente imagens, denuncie, porque nós vamos cobrar sim, tanto da prefeitura como do Departamento de Água e Esgoto. É puxãozinho de orelha sim, viu? Puxãozinho de orelha, porque poderia ter ocorrido algo mais grave com essa moça aí, como já aconteceu com outras pessoas, outros munícipes. Me veio na memória aqui o caso do rapaz lá, o Gilmar, é isso? Do Jardim Orquídeas, que teve que aguardar por mais de 6 anos uma cirurgia pelo Estado, porque na frente da casa dele tinha um buraco e ele caiu com a moto. E aí, cadê essa cirurgia? 6 anos esperando, 6 anos. Família teve que se unir, pagar, tirar do bolso, porque estava demorando pelo Estado. É, imagine se essa moça aí tivesse uma fratura exposta. Então, espero que sirva de alerta aí, a gente vai cobrar aqui no Jornal da TV SB Notícias, tá bom? Conte com o Nilson Araújo. Obrigado, meu povo. Vamos embora. Vamos embora, então. Atenção, cidade. Atenção, atenção. Você de todo o Brasil. Obrigado pela audiência. Amanhã, sexta-feira, estaremos de volta, se Deus assim nos permitir. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau.